Ó, pessoal, uma dica, tá? Onix Plus aspirado ou turbo, tá? Independente do ano. Sendo desses novos Onix Turbo, 3 cilindros, tá? Barulho na suspensão desse tipo aqui, ó. Tá? Aqui no caso é só reapertar o parafuso 11 lá, ó, da coluna, tá? E esse parafuso aqui, ó, da parte de cima da coluna aqui também, tá? Apertar os dois, tá? Ele faz um barulho muito parecido com amortecedor estourado ou até mesmo bieleta, tá? Então aqui, ó, só reapertar aquele parafuso 11 e esse outro aqui de cima, tá? Da coluna, outro 11. E aí já tá sanada essa folga aqui, ó.